aqui agora com meus amigos e tão Yasus aqui jogando ping-pong. Yasus e Tommy, velho. Os meus melhores amigos aqui na Eurocentris. Yasus com cabelo cortado. Yes, style hair. Puta que pariu, velho. Vocês já viram o Tommy jogando, velho? Como é que resenha lá, porra? Tommy. Asus. True zero? Não, 4-3. Ok. Eles mandam muito bem. Sabem jogar, sabe? She went very fast, mas eu não sei jogar isso, como eles sabem. Eu falava, velho, habilidade de Tommy, gente. Foi Tommy, tá com habilidade. Asus. Style hair, cabelo cortado. Aí, como vocês podem ver, estiloso, como sempre. Estilosíssimo. Como vocês podem ver. Yeah, five. Como vocês podem ver, Eurocentris ali, né? Que a gente tá em break time agora. E como vocês podem ver, a gente tá numa sala aqui jogando isso aí. Eles querem que eu jogue, mas eu não sei jogar isso aí, velho. Eu não sei, eu não tenho nem coordenação pra ficar fazendo isso aqui. Não tem como. Ok, galera? É, vamos esperar só finalizar esse jogo aqui que eu vou encerrar o vídeo. Point? Point for you ou point for Tommy? Tommy, yes. Me? 6. 6, 8. Sorry! I make one point for me. Ok, look. Okay. This is the end one, ok? Ok. Come. Eu, velho, eu tô torcendo pra eles não me convidarem pra jogar, porque eu não sei jogar isso aí, velho. Eu não sei, não tenho o que falar, gente. Agora o jogo começa a ficar duro aqui, ó. E Asus botou a bola pra fora, como vocês podem ver, e Tommy ali, ó. Aqui de diversos ângulos. De diversos ângulos aqui, como vocês podem ver. O jogo finalizando. E é isso aí, guys. Eu vou indo agora porque Tommy já ganhou, beleza? Valeu, thanks so much. Discão livre da